gente, bom, hoje eu tô aqui pra fazer um vlog pra vocês. Hoje eu tô aqui no museu mais doce do mundo, aqui no Rio de Janeiro, no Vila de Mão. E, gente, olha onde eu tô no paraíso, olha isso, gente. Eu tô numa piscina de marshmallow, tô tirando aqui várias fotos nesse museu pra vocês. Então me segue lá, que é o arroba Mineralina Oficial no meu Instagram. E olha só, gente, olha isso, sério. Escreva aqui embaixo que é nosso, você tem ainda não precisa. Vamos lá. Gente, já saí daquela sala ali na piscina de marshmallow. Gente, já comi muito marshmallow também que deram pra gente. Não aqueles, tá? Outros. Então agora estou nessa sala aqui. Estou aqui com o Pedro. E a Carol também está ali, ela vai tirando foto. Então vamos aproveitar aqui muito. Olha só essa lua aqui gigante, ó. Olha que legal, já tirei foto aqui também. Aqui tem um espaço muito legal, ó, de banquinhos. Tá aqui, ó, falando de quindim. E tem quindim ali, gente. Olha só que lindo. E o Pedro e a Carol estão ali na realidade virtual, gente. Ó, tô aqui filmando meu pai, porque ele vai provar um quindim, gente, olha. Vou tirar isso aqui, ó. Vamos ver se tá bom, pai, vai, prova. Sim. Muito bom. Igual marshmallow muito bom. Também. Então eu vou pegar um também, gente. Tchau. Aqui tem um cupcake de unicórnio. Olha só, gente. Eu não tenho condições pra isso. Eu vou tirar muita foto ali, sério. Olha que lindo. Ainda tem um quadro ali de unicórnio. Sério, muito, muito, muito fofo. Olha essa parte, gente. É cada parte mais linda que a outra. Olha isso. Olha essa bicicleta de cupcake. Estou aqui no mundo dos sorvetes, gente. Olha esses picolés aqui gigantes. Tem assim, tem aquele grandão no meio da sala. E tem a Carol também tirando foto. Então estou aqui aproveitando muito. Agora estou aqui na sala do meu doce favorito, gente, que é o brigadeiro, gente. Olha só. E temos aqui um brigadeiro especial. Gente, olha isso. Vocês sabem pra que serve aquilo? Meu pai vai falar o nome aí que eu esqueci. É estática. Sério, gente. Quando a gente consegue o cabelo lá pro alto, pai. Ah, o melhor é isso aqui, ó. Brigadeiro de verdade. De verdade. É. Mas aqui também é muito bom, gente. Tá louca? Agora eu estou ligado. Tá vendo? Eu vou começar a coitar. Que isso, menina? Você tá dando um choque? Não, eu tô segurando aqui, ó. Bota a mão, velho. Tá vendo? Se eu tivesse tomando choque, você também estaria tomando choque. É, ele tá com a mão em você. Lembra do choque? Não se lembra do choque? Lembra do choque? Bota a mão. Não, todo mundo não vai ver. Só um pouco do cabelo. E aqui. Você não tira mais a mãozinha do outro, tá? Sacode a cabeça? Isso. Mais uma vez. Isso. Tu não tá vendo teus cabelos. Eu tô vendo um piapo aqui no meu. Balança que tu vai ver. Gente, é muito legal. Eu tava com medo. Ó, o Pedro já foi, ele filmou lá no vlog dele, agora é a Carol, ela também tá com medo. Não tira mais a mão daqui, tá bom? Vamos repetir, nem toque você, tá? Fica aqui falando. Ó, a Carol já tá com a mão ali. Sacode sua cabeça, Carol. Sacode mais. Cadê o meu? Sacode mais uma vez.
mais feliz. Mais uma vez. Foi? Tá muito legal. Eu também entrei na banheira de chiclete. Então agora eu estou aqui nessa paisagem linda, gente. É meio grafite. Tá aqui de doce, eu gostei bastante. E também ali tem os donuts, mas ainda tem muita coisa pra gente conhecer. Então bora nessa comigo. Estamos na sala dos biscoiteiros. Agora nós iremos abrir essa porta de surpresa. Vamos lá. Ó, aqui os biscoiteiros são bem-vindos, então eu sou bem-vinda. Caraca! Então eu sou bem-vinda. Eu sou biscoiteira. Olha só, gente, encontrei aqui mais um mundo de marshmallow. Tem marshmallow aqui pra gente tirar foto também. E também tem aqui os doces. Minha mãe tá pegando um. Meu pai. Ah, meu pai. Ó, meu pai tá amando os docinhos. Olha só. Carol. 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 Gente, ó, ao vivo aqui pra vocês. Carolina está em cima de um pudim, gente. Olha isso. Ela tá em cima de pudim, tem brigadeiro no teto, gente. Olha isso. Ó, já mostrei aqui as partes pra vocês dos ovos, do marshmallow, só que... dos ovos não, né? Nossa dançarina do canal. Gente, mostrei ali o marshmallow. O leite condensado. Mas já mostrei o ovo, vem. Vai. Mas eu ainda não mostrei os ovos. E nem aqui, gente. Olha que bonitinho. Então é isso. Agora estou aqui com Carolinda. Oi, estamos aqui, papai. Estamos aqui passeando no shopping, só que iremos em outro shopping para comprar presentinhos para as amigas da Carol, que aí, estão gente, fazendo aniversário. 15 aninhos. Vulgo Jéssica e Karen, então eu vou ajudar ela também. Então é isso, estamos indo pro shopping e a gente continua o vlog lá. É. É isso. Gente, estamos aqui no shopping agora. Pedro, Carol. Então, terminamos agora de comer. Então é isso, tô encerrando o vlog aqui por aqui. Vou virar pra mim pra eu encerrar. Tchau, dá tchau aí pra beleza da Carol. Pra beleza do Pedro. Tchau. Então, foi esse o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixe like. Já vem aqui embaixo no canal se vocês ainda não forem inscritos. Então, beijos e tchau.